como é que surgiu a sanfona, né? Quem criou a sanfona? A gente vai mostrar para você a partir de agora, nessa matéria exclusiva aqui no nosso Ao Pé da Fogueira 2018. Roda aí! Acreditem vocês, a sanfona foi criada no ano de 2700 a.C. Imagine, quem vai contar essa história pra gente é um forrozeiro maravilhoso, tem uma história bacana no nosso forró, está completando 18 anos de carreira neste São João, nosso querido Flávio Santos que está aqui com a gente. Flávio, seja bem-vindo aqui ao nosso Ao Pé da Fogueira. Como é que começou a história da sanfona? Conta pra gente a origem desse instrumento. A história da sanfona começou, como você bem falou, né? 2.700 anos antes de Cristo, né? Com um instrumento chamado sheng, né? Esse instrumento era feito de bambu e tinha um tubinho onde o músico assoprava e tocava nos buraquinhos que tinha em cima do instrumento. Aí anos depois ela foi se aperfeiçoando, até chegar à Itália, à Alemanha, aos Estados Unidos. A Itália hoje é o pioneiro na fabricação de sanfona, né? São fabricam os melhores acordeões. Ah, os melhores são feitos lá hoje na Itália? São feitos na Itália. Tá, mas o que é essa configuração da sanfona de hoje tem de diferente ou tem de especial em relação àquela de 2700 a.C.? Bom, aqui é um instrumento feito de palheta, né? Aqui dentro do acordeão tem palheta. Quando você puxa o fole, que é... Peraí, o que é um fole? Vamos explicar pra galera de casa o que é um fole. É isso aqui. O fole é essa configuração aqui, né? É isso aqui que é móvel, né? Que parece uma sanfona. Uma geleia. Então quando você puxa, isso aqui enche de ar. O fole enche de ar e aí passa esse ar para as paletas e as paletas geram o som, as notas, os acordes. No caso aqui, entendeu? O que é a sanfona de 8 baixos? No meu entender, seriam 8 acordes aqui, é isso mesmo? Esse instrumento aqui é 120 baixos. É uma sanfona de 120 baixos. A sanfona de 8 baixos, ela tem um pouco de diferença dessa sanfona aqui, até porque por conta da numeração de baixos, de notas. Mas ela é o seguinte, você puxa o fole, ela emite uma nota. Quando você fecha o fole na 8 baixo, ela já vem com outra nota. Tá. Puxou é uma, fechou é outra. E aí você ainda tem esses botões desse lado aqui. Mostra aqui, Júnior, o que é cada botão. Aqui são as gaitas, onde a gente emite o som, modifica a sonoridade. Mostra pra gente aí. Entendeu? Cada região